por que a ciência bate o martelo dizendo... Mano, caralho, velho. Porra, velho. Esse cara tem merda na cabeça, velho. Mano, aonde que é... Velho, é só ele ver a porra de um satélite, velho. Não tem que ter teoria, caralho. Não é a teoria, velho. É só olhar, velho. Lá de cima. Eu não preciso de teoria nenhuma, velho. Tem a teoria do satélite. É um satélite lá da casa do caralho. E olhar. Solta um foguete, fala pro cara bater uma foto e ver se a Terra é plana, porra. Esse cara fumou um... Ele não fumou, ele comeu merda. Posicionado para emboscar. Tireirinho? Oi? Sinto lhe informar, mas o Pim Pimenta Troll foi embora. Aqui quem vos fala é o Nariz. Então por que tu tá de Kha'Zix? Porque o Nariz tomou o controle e agora ele vai jogar pra ganhar isso. O Tirano, você acha que a Terra é plana? Não fala que sim, depende, velho. Depende, né? Se tu achatar ela, mas tem gente que acredita, tá ligado, né? Tem gente que acredita com a vida deles. Mano, mas esse ano... Mas não dá pra se acreditar nisso em 2020, velho. Esse ano teve os caras voando lá, mano. Não, tem... Mas, cara, teve uns caras streamando. Caralho, teve uns caras streamando e rindo do bagulho. Olha, eles estão no set, uma gravação, não sei o quê. Saca, eles estavam streamando o bagulho no YouTube e estavam duvidando, tá ligado? O cara fala que a Terra é plana, mas os caras pareciam uma bomba, de tão redondo que os caras eram. Ai, vou perder meu recalde challenge até meia-noite. Aproveita. Vou aproveitar pra dar bastante recal. Dá pra dar grau mid. Acho que eu tô o quê? Andando de moto? Mano, se eu tivesse na escola, sabe o que eu faria, Tirano? Sempre que eu tivesse aula de física, mano, eu ia, mano, brigar com o professor e falar que eu sou terraplanista até ele ficar chutado, velho. Pá não, mano. Como assim se pá não, velho? Só me achar esquisito. Eu acho que... Não, ele ia chutar, velho. Só de zoas. Aí no final da aula ele ia falar: tô zoando, professor. I can go top with you. A gente consegue. Mono Rack Necton. No brain, no brain, brain dead. Don't die, Tirano, don't die. Oh, no. Katapa? Your Katapa. Nice job. Dale, dale, dale. Tirano? Do you think I have some mental problem? What? Some disturb? Yes, yes. You're so sick. Nice English, Tirano. Thanks, man. Our team is rolling, Tirano. Oh! Controlling, Tirano. Bad bot lane, bad bot lane. Acho que o Nunu tá top. Quer que vai aí? Eu tô indo, mano. Não sei se tá bom. Já deu. O corpo não produz naturalmente o zinco. Então você tem que obter altas de vitaminas. Bota ele rápido. Você poderia me dar o seu zinco, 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 zinco. Filho? Boa, Tirano! Jogou demais, sim, meu parceiro, viu? Foi só comunicar que é outro game, velho. Vale. O Ryze podia ir mid já, né, velho? Ele quer pegar uma fatia da torta. Olha que corno. Verdade. A gente quebra o top aqui. Vamos quebrar essa merda aqui. Dá pra quebrar mesmo. Se o Renekton vier, é dive. Certeza? Boa! Nice call! Boa, Tirano! Aprendeu a comunicar. É um novo jogador. Tá pronto pro CBLOL, sem querer farpar. Eu não tive que olhar o mapa nem ler mente. Apenas seguir o Macau. O Tirano tá ficando puto comigo. Ele não vai mais me carregar, não, velho. Não tô não, pô. É que eu tô explicando pro chat aqui o que eu tô fazendo, por isso que eu não tô falando. O que que você tá fazendo? Explica pra mim também. Não, é paia, né? Vou ficar falando muito. Tá, eu vou dar um salve aqui no mid, hein? Pra tentar alguma coisa. Dá um salve do Pica-Pau. Ô, Tirano, tu vai participar do próximo Gillette Ult? Seria? Tô lá, já vou, tá lá. Mano, eu raparia, tipo, você e o Juninho no Gillette Ult. Que isso, cara? Vai. Que o Juninho? Os brother, eu ia ficar torcendo pra vocês. Tô indo aí. Cuidado, Pimenta. Só enrola, mano. A gente tá chegando. Mas como que você faz pra falar?
falar com os caras sem ouvir, você muta? Puxa o talk, mas não fica, tipo, falando, tá ligado? Você aperta o botão pra falar, aperta... é isso? Isso, mais fácil. É, por isso que você não comunica, fico, tipo, então. Aí não fico, poluindo pra stream, entendeu? Não, mas, porra, a stream não é minha, é nossa. Não, comunico, pô. A gente tá adulto, tá ligado? Não, mas aí que tá, imagina dois caras falando muito, tipo, um por cima do outro. Não, mas aí você bota o botão pra mutar, tá ligado? Não o botão pra falar, porque o botão pra falar é troll, porque, por exemplo, você, às vezes, tá concentrado aí e não me passa uma call importante. É uma merda aí, porque daí tu não sabe quando tá mutado e desmutado, entendeu? Não, aparece ali a aba do Discord ali no, na tela do jogo, pô. Parece não, cara. Pra mim não aparece. Pra mim aparece a fotinha e quem tá mutado ou não, velho. Em cima do game ainda. Poxa! É, pois é, é só configurar igual a gente aí. Por que trollas tirando? Que trollas? Levei a torre, forcei três caras pro bot, matei um deles ainda. Nosso mid morreu. Eu preciso falar por quê? Né? Você cobra aí deles. Aí, então. Sim, smite. Tá sem? Uhum. A sorte é que o meu Q dá 700 de dano. Eu adoro o Kha'Zix. O maluco só veio igual uma pomba. Sumiste? KKKKKKKKK. Que isso? Pimenta, cara! Mano! O que eu ia fazer, mano? Era só botar o nariz do meu lado que tu tancava o da... Cara, era só botar o nariz tu tancava o oh. da Kate, velho. Pelo amor de Deus, tu tá me vendo morrer ali. Você tá na Deep Web aí. Tu... Porra, achei que ia me ajudar, cara. Pô, tu tá parado na moita, cara. My bad, my bad. Ainda ri ainda mesmo, desgraça. Não se mata, drag 40 sec, geral aí. Tô indo, por trás. Kate! E aí, dragão? Eu sou do lá, eu sou do lá. Leva mid, faz baron, faz o que quiser aí. Bitcoin é dinheiro? KKKKKKKKKKK. Choraste? Ajuda tirando. Boa. Last Whisper aumenta a penetração de dano físico em habilidade ou só porrada? Habilidade não, também, né? Não, até é habilidade. Aproveitar os caras baron, hein, velho. Olha o outro ali. Digam deu ult, Knight Ignite. Oh my god, Pimenta, you are so good, man! Oh my gosh, Karen Tirano! Yeah! Oh! Viu o Nunu tentando roubar o Baron, ô Tirani? Vi. Tô, né? Tentou aqui. Doido, né, velho? Doido da cabeça. Aí deu merda. Aí essa play aí. E aí, Dominique ou Lembrete? Sim. Caralho. Eu não tá bot aqui por algum motivo enquanto vocês arrumam o top, né? Não morre, Pimenta, não morre, Pimenta. Tem ancião. KKKKKKKKKK. Nice é, Tirano. Parabéns. Bem trinda. É grossa a parede, né? É grossa? Se a parede tivesse o formato do nariz do Pimp, eu ficava girando ali na parede de cara o dia inteiro. Né? Vai, Pimenta! Ah! Ah, Drakill! Roubaram meu peito! Ah, quem tá na cara? Pro player, né, velho? Humilde, velho. E aí, Tiraninho, essa daí... Bota na minha, tá? Mais 18. Bora, Tiraninho, que ainda dá tempo de eu me manter no challenge. Vou no banheiro ali, eu já vi. Ela
colocou uma nota no próprio site dela, isso tá lá no site dela, de que aquela imagem ali, ela não é uma foto real da Terra tirada desde o espaço. Um satélite foi lá e tirou, ou uma espaçonave, ou um astronauta. Aquela foto, ela foi montada graficamente. Então, se ela deu como foto real, o mundo acreditou, a própria Apple usou essa imagem como foto real,